pessoal ligada no canal, que tá gata Issa, e aí, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo, gente. Hoje é meu aniversário, né, gente? E eu vou mostrar o bolinho que eu ganhei dos meus amores pra vocês, bora lá? Gente, olha esse bolo maravilhoso de princesa, gente. Tô me sentindo a princesa, a coisa mais linda, a Barbie. Olha isso, gente. Eu amei esse bolo, a minha cara, né, amor? Eu amei, meus amores. Muito obrigada pelo bolo, gente. Muito obrigada, amor. Eu amei o bolo. Te amo. Filho, te amo. Muito amei, gente. Amo muito vocês, gente. Olha que bolo lindo. Eu amei. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Ei. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Pra mamãe nada! Tudo! Como é que é? É pique! É hora! Ha! Ti! Bum! Mamãe Thaís! Amor! Mamãe Thaís! Amor! Fazer o pedido. Voltou a bolinha. Cadê o primeiro? Cheio de vela. Um pedaço. Olha que bonitinho. Aí a picaia. Gente, primeiro pedaço vai para. Pra minha linda Coca-Cola. Gente, eu tô igual o Gabriel indeciso do primeiro pedaço dele, porque eu amo vocês dois demais e gostei muito do bolo, dos meus amores. E eu quero dedicar esse primeiro pedaço a vocês dois. Da sua coroinha. Dá mais um pedacinho. A vocês dois estão aqui do meu lado. Os dois ali gastou. Beijo duplo. Ei! Cadê o som? Bota o som aí. Luíra, feliz? Mais bom, né, Gabriel? Muito bom. Parabéns, meu amor. Tá. Não é uma festona, mas é a nossa comemoração pra você. Amém. Tá feliz? Tá até de princesa? Tô pra combinar com o bolo, gente. É, princesa pra combinar. Você quer bastante chantilly ou pouco chantilly? Pouco chantilly, Luciano. Você não quer ver que tá colorido aqui, sabe que tá colorida? Daí eu. Tem bastante. Muito bom. Esse bolo é bom demais. Muito bom. Do que se passa mais um ano sem você? Eu na mesma idade. Envelheço na cidade. As garotas destinando os rapazes a beber. Já não tenho a mesma idade, não pertenço a ninguém. Juventude se abraçar, se une pra esquecer.
gente, esse foi o vídeo do meu aniversário, gente. Eu tô de coroa assim, ó, por causa do bolo da princesa, né? Bolo da princesa, eu tô me sentindo a princesa, né, gente? E é isso, pessoal. Muito bom meu dia, meu bolo delicioso. Eu agradeço a todo mundo que me desejou feliz aniversário, parabéns, né? Eu amo todos vocês. Todos têm um lugar no meu coração, muito carinho, gratidão aí pelo meu dia, meus 35 anos, pessoal. E se você gostou, não deixe de deixar o seu like. Se você ainda não é inscrito, bora se inscrever. Faça parte da nossa família. Que tá gata isso? Ative o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo, pessoal. Vamos ficando por aqui, curtindo o aniversário. Até os próximos vídeos, Matanê. Bye, bye. Bye, bye.